meus chutes não tão altos. Antigamente queria ser uma agente. Eu mudei. E você também. Quer dizer, você sempre falava do trabalho de campo, agora eu prefiro fazer macarrão e pãezinhos. A propósito, bela pochete. Ah, eu tenho uma coisa pra você. Rastreamento aprimorado, recursos de satélite... Me dê um celular descartável usado. Talvez eu use pra comprar drogas ou contratar um assassino. Não seja ridícula. Se precisar de um assassino, é só falar que eu indico um. Temos um indivíduo. 6 horas. É, alguém precisa comer esses pãezinhos que eu fiz. Bom trabalho, JJ. Valeu. Tô falando dos pãezinhos. Fiquei triste que as pastas não eram gotas de chocolate, mas aí na quarta mordida, pensei... Que droga! JJ, preciso que você termine essa missão. Quando me mudei pra cá há 3 anos, eu... sei. Você fez uma promessa. Chega de trabalho de campo, foco no trabalho de inteligência e... na família. Ai, meu Deus! Meu coral está entre os 5 primeiros! Eu vou pra Itália! Acompanhante? Tá falando sério? É como se eu nem te reconhecesse. Só fica aí, sentado, parecendo um abacate velho, ficando mole. Vamos colocar o show na estrada. Tem certeza de que consegue? JJ, eu vou me divertir nessa viagem. E se você for ficar no meu caminho, então pode se considerar meu inimigo. Eu tô entrando. Eu não sei quem tá aí, mas é melhor estar vestido. Entrem. Há uma bomba sob o Vaticano. Preciso do meu homem mais qualificado liderando essa missão. É pra já. Droga! Valen! Não me ignora! Ele é tão constrangedor. Por favor, pai, aqui, para. Dá mais um. Mete o pé, novinha. Temos que impedir que essa bomba exploda. Mas vou precisar da senha do Wi-Fi do Vaticano. Não, tô brincando. Eu faço isso. O que acham que é? O Papa? Provavelmente. É, eu acho que ele já... É, não precisava fazer isso. Coronel, essa é minha... esposa. Isso foi estranho.